É um desenho que eu fiz quando eu era pequena. Minha mãe me disse pra ir pro quarto desenhar, então eu subi e me desenhei no quarto desenhando um desenho. No teto da casa eu comecei desenhando umas telhas, igual da minha casa. E aí fiquei achando que elas estavam parecendo meu peixe. Então, botei um olho, uma nadadeira. E aí o teto virou um peixe. Mas o peixe tava ficando muito grande e tava fora d'água. Então, eu botei umas bolhas pra ele poder respirar. Lá fora, o dia tava bonito. Com um sol no canto da página. Com um raio grande, um raio pequeno. Um raio grande, um raio pequeno. Em cima, tinha uns borrões azuis que eram o céu. E no céu, uma nuvem e outra nuvem. E aí eu vi que se eu desenhasse dois olhos, quatro patas e um sorriso na nuvem, ela virava uma ovelha. Então, eu fiz uma ovelha. Mas como as ovelhas não voam, eu liguei ela no céu com fio pra ela não cair. Lá fora tinha o meu pai e eu desenhei sobre umas pernas de pau porque ele jogava bola muito mal. Como meu pai não sabe andar de perna de pau, eu desenhei um fio nele também e liguei ele no céu, que assim ele também não caía. Ah, e lá no quarto tinha umas cortinas em R. Entre as cortinas em R, o aquário em O. Dentro do aquário em O, tinha um peixinho dourado. Dentro da casa, tinha minha mãe e ela tava toda arrumada, tinha um laço enorme do qual saía um único fio de cabelo. Uma saia laranja e dois brincões redondos, quase maiores que a cabeça dela. Depois que eu desenhei os brincões, eu fiz uma terceira bola lá no alto pra fingir que a minha mãe era malabarista. Ela tava de mãos dadas com a minha irmã, mas eu apaguei minha irmã do quarto, porque a gente brigou por causa da bola vermelha. Igual mágico de circo, eu fiz a minha irmã desaparecer e assim eu podia pegar a bola vermelha dela. Eu até fechei a porta em C com a maçaneta em O pra ouvir minha irmã entrando quando ela voltasse. Lá fora tinha um longo caminho com flores em I. Eram dentes de leão que a minha irmã adorava soprar. Eu coloquei eles lá pra distrair ela no caminho. Em cima do caminho tinha um circo. Mas como eu não sabia desenhar circo, eu desenhei um ponto minúsculo. Mas na minha cabeça, ele era assim. Lá longe, bem longe, bem longe, no final do caminho, foi onde eu coloquei a minha irmã comendo um saco de pipoca. Ela tava pula da vida. Tava procurando a bola dela. E a bola vermelha? Tava era comigo lá no quarto. O que eu queria era brincar de palhaça.